About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world. Gente, amanhã é a festa do papai aqui na Itália. Sempre dia 19 de março. Então é por isso que eu decidi vir aqui numa pasticceria, né, que vende só doce, para comprar o doce típico pela festa do papai. Sabe qual é? Zeppoli di San Giuseppe. Vou mostrar todinho para você, rapidinho, só cruzando a rua. Vem comigo! All I ever wanted was you. From 2020 TV, apresentação James. A pasticceria melhor, ela se chama de Gruet. Vamos descobrir se é verdade que eles têm o melhor doce pela festa do papai. Ela é linda, ó. Então, gente, missão dada, eu me dei. Missão cumprida, ó, tá aqui. Minha caixinha d'oro com le Zeppoli di San Giuseppe. Eu acho que é de verdade um dos lugares melhores daqui da cidade de Roma, porque a loja é bem bonita, tem várias coisas, e fica numa rua que é toda de... se fala de uffizi. Fiche. Editor, deixa aqui escrito que a palavra não me vem. Mas agora vamos fazer a surpresa para nosso querido James. Ele amanhã vai esperar alguma coisa pela festa do papai. Só que a gente vai entregar hoje. Será que ele vai gostar? Ô, James, você tá trabalhando? Que susto. Lógico, alguém tem que trabalhar nessa casa. Tu não tá de bom humor, né? Tu sabe que dia é hoje? É um dia antes de amanhã. Tu sabe que dia é amanhã? Amanhã é um dia depois de hoje. O que será que ele quis dizer, hein? É 19 de março. Ah. 19 de março é a festa do papai. Então eu decidi fazer uma surpresa à jantada. Uma a jantada que se fala? Não exagera, que nem sempre, né? Isso. A caixinha rosa, tu gosta do rosa? Mas James, abre aí, porque essa surpresa não é só pra tu. É, eu acho que é pra tu, né? Mas não! Olha! Essa é aqui... louca, cachoeira! Louca, cachoeira! Esse aqui é o, esse é o doce típico da festa do papai. Só que nesse lugar, onde eu fui, né, é o mais famoso de Roma. Esse lugar onde tu foi só tem Homer Simpson. Olha isso aqui. James, é uma delícia. Porque agora vamos explicar para todo mundo como funciona. Tem o básico, aí eu não consegui deixar... Tem todos os special. Explique como é que funciona. Não, eu tinha até que ficar de dieta, mas agora não dá. Eu te esse é de pistache. Eu vou te explicar depois. Espera um pouquinho que venho também experimentar contigo. Agora faz um café. E a gente experimenta? Exato. Junto com o nosso amigo. Vamos compartilhar.
Eu acho que vai ter pessoa que não conhece esse... Tem no Brasil esse tipo de doce? O Brasil tem de tudo. Qualquer tipo de comida tem no Brasil. Bom, já que a gente vai ter que fazer essa degustação, eu vou fechar meu computador. Tá triste pra fazer degustação, eu não tava esperando, eu só tava pensando em trabalhar. É. Aí chegou a surpresa. Vamos degustar esse negócio, né? Não, já tá aqui, tem o café, que sem café não tem doce. Gente, você também, só assim, tem que ter o café primeiro. Eu sim, pra mim, o café. Pode faltar o doce, mas o café não. Tem que ter café com doce. Eu descobri essa pasticheria só porque eu queria te fazer essa surpresa, sabe? Pasticheria. Acho que no Brasil é pasticheria. Não, é doceria. É... Deixa nos comentários. James, é? Esquecido. Esqueci. Esquecidão. Então, primeiramente, a primeira... Ó, aqui tem a caixinha com todas. Vamos começar pela aquela que é a primeira. Bom, é, vamos... Vamos experimentar. Degustar? Degustar. A Zeppola di San Giuseppe, a base, né, aquela que deveria ser a normal, ela é feita com pasta choux, pasta de vinho, creme, e essa aqui que é, não é uma cereja, é a amarena. Amarena, escreve nos comentários, amarena. Normalmente ela é bem grandona, essa aqui, para ser aquela normal, nesse lugar chique, não sei... Diferenciado, que falam que é a melhor de Roma, veio pequenininha. Aí a gente é acostumado que esse doce é desse tamanho. Então esse aqui é a metade. E a gente procurou aqui em Roma, porque o lugar melhor para comer esse tipo de doce é Nápoles. E um dia a gente vai lá só para comer uma pizza e uma dessa. Mas tu vai parar de falar ou não? Vou parar, tu quer comer? Quero comer. Então experimenta primeiro. Vai lá. Seu garfinho. Vamos ver, vamos ver. Essa aqui é frita. Ana Maria Braga. As outras são... Frita. Bom demais. Tu gostou? Agora deixa eu experimentar pra mim. Eu vou experimentar agora essa frutinha aqui que chama amarena. Amarena. É cereja. É, mas um pouquinho diferente pelo sabor. Cereja. Pelo... Tá bom, tu quer uma cereja, mas não é cereja. Não, cada um com o seu garfo. Ela tem nojo. Nossa. Não tem nojo, mas tem dois, porque misturar as coisas. Deixa aqui experimentar. Faz um tempo que eu não como. Ai, e olha, eles colocaram até dentro as outras cerejas, né? Então não é só por cima. Vamos experimentar. Essa é a famosa cerejinha em cima da torta, que dá o toque final. Pelo amor! A creme é boa. A pasta choux, não tô gostando muito. Eu acho que isso aí corresponde, o que chega mais perto disso é o sonho. No Brasil tem um doce, um pão, né, recheado com isso, que chama sonho. Só que não tem a cereja. Vamos pra outra. A normal... Né? Nesse lugar tão diferenciado, eu não achei tão especial. Essa aqui, que é bem grandona, ela é assada. É assada? Feita no, cozida no, forno, no forno. No forno é assada. Essa é cobertura de chocolate e recheada com chocolate. Parece chocolate fundente com chantilly. Ah, tô cortando aqui. Vamos ver. Tá todo mundo pronto? Mama, deve estar dando uma fome, né? Eu bem. É assim que eu ajudo o James a fazer dieta. Eu gostei. É melhor não, essa aqui? Ela é delicada. Porque não é muito doce. Muito boa. É boa essa aqui? Isso é boa. E vamos pegar também uma outra. Que é sempre chocolate. Agora eu vou também experimentar. Vou pegar essa outra que é... Tiramisu. Como podia faltar uma de tiramisu na Itália? Leva essa aqui, por favor. Não, deixa. Ah, vai ter aqui. É mais fácil, né? Fazer assim. Eu também vou experimentar a minha. Vou cortar um pedacinho aqui.
Mas o Jameson não tá certinho na explicação. Gente, essa aqui de chocolate tá recheada de morango. Ah, eu não senti o morango. A parte que eu peguei não tinha. Mas eu vi agora. Ah. Essa aqui é recheada de chocolate e morango. Deixa eu ver. É boa. Porque tem a granada de chocolate também. Granada de chocolate? Essa aqui é uma granada boa, hein? Essa aqui eu gostei, gente. Essa sim. Agora vamos provar essa tiramisu. Aqui. Não, tiramisu eu já conheço, né? Vamos ver se aqui tem alguma coisa diferente. Essa aqui eu já conheço, tiramisu, né? Vamos ver se tem alguma coisa diferente. Eu gostei dessa. Peraí. Sei que é experimentar, degustação. Essa aqui? Não. Essa aqui não é tudo isso, não. Quem já comeu tiramisu, tá muito gosto de manteiga. Ah, é? Tô sentindo muito gosto da manteiga. Então, essa é melhor ainda. Essa aqui é que venceu até agora. Essa aqui tá ganhando até agora. Vou experimentar um pouquinho de café para. Vamos dar uma picada. Mas tem um doce típico no Brasil, pela festa do papai? Aqui é só esse. Sei lá, deve ter gelatina, sei lá. Não, aí tu que não sabe. Simplesmente tu que não eu sabe. Eu só sei comer. Gente, me ajudem. Deixa nos comentários, né? Pra mim poder conhecer um pouquinho melhor esse Brasil. Porque eu aqui não tô servindo de muita referência, né? Não, tu não sabe de nada. Ricota e amarela. Ricota e aquele tipo de cereja, né? Chantilly de ricota e mais chantilly. E amarela. Aí eu vou experimentar. Esse aqui não passou no teste. Não, vamos ver se, ver, vamos ver se ela... ver. É. Vai. Tu olhou bem o que tem por dentro? Só tem esse creme? É, esse creme tá com gosto de manteiga. Não, eu acho que tá com gosto de chantilly. Então tem muita manteiga nesse chantilly. Gente, pra mim é uma chantilly boa. Ah, sei lá. É, não tem gosto de manteiga. Vamos provar esse aqui que é de que é? Como é o nome desse? Ricota amarela. Despedacei o bicho aqui. Pô, esse aqui é feito tipo uma massa de pão? Não, é bignè, pasta chou. Não sei como se chama no Brasil. Sabe como tu me fez lembrar? Torta de limão. Como é possível? Aqui não tem limão, gente. Não sei. Me fez lembrar a torta de limão. A torta de limão, que é a preferida do James. Mas aqui não tem nada de limão. Aí eu pego essa última, que é de pistache. Pistáquio. Pistáquio. Com as cortes de laranja. Essa aqui é bem deliciosa. Vamos ver. Vou experimentar primeiro essa aqui e depois... Vamos pois pra... basta. Pera. Pera que eu experimento. Ah, é verdade. É, ele tá com fome, comendo direto. O bom é que ele reclamou, né? Vou experimentar esse creme. Ela quer me engordar. Tem nada de limão, gente. Eu não sei, eu senti um gostinho de limão. Ele sente todos os gostos que não tem. Ele sente um gosto de manteiga, onde é chantilly, que é gosto de leite bem forte. Onde tem ricota... Tem ricota e tem limão. Não. Eu gostei dessa. Gostou? Gostei. Eu gosto da ricota, né? De doce de ricota, na verdade. Então vamos para a última, dessa aqui. Mas eu não sei, eu acho que eu tô entre essa e aquela de chocolate. Eu acho que a de chocolate ganhou. É, até agora aquela de chocolate tá na frente. Vamos para a próxima. Aê. Vamos lá. Tá servido? Tá explicando tá. Como é? Ó, tô explicando. É assim, ó. Boa. Muito boa. Mas explica como é feita. É feita de... Tu tá comendo tudo. Eu tô vendo, mas eu quero ver se ele consegue saber o que ele que tá comendo. É, eu não consegui ainda decifrar. Pera aí. Tem gosto de pistáquio. E depois? E basta.
Não, não é verdade. Eu senti só pistache. Não, tem. Limão não tem. Porque tem laranja essa aqui. Ah, bem que eu desconfiava aqui, ó. Tu não tá vendo? E tem esse pedacinho de laranja por dentro. Bem que eu desconfiava. Tu gostou dessa? Eu vi, né? Eu vi que ela gostou dessa. Olha aqui. É o estrago. Deixa eu experimentar também essa aqui. Acabou? Tem mais? Não, acabaram. Eu pedi 5. A mulher queria me dar um 10. Mas falei, não, senhora, a gente é só em 2 pra comer isso. Esse aqui não tá me... Não tá te inspirando? Não muito. Ela é mais delicada. Mais delicada? Mais delicada, deixa eu ver. Aqui tem um pouco de creme. Eu gosto desse creme. É que eu não gosto da parte de... Esse aqui de laranja. A laranja... É a fruta... Caramelada. Não, fruta... Caramba, agora me fugiu. Bota aqui nos comentários aquelas frutas que bota no panetone. Candida. Candida em italiano. Agora me fugiu aqui a palavra. Mas o pessoal vai colocar nos comentários como é o nome da fruta. Fruta cristalizada. É, não gosto. Não, essa aqui... É. Já ganhei meu presente de Dia dos Pais. Ganhei o presente do Dia dos Pais. Já ganhou tudo. Amanhã não sei se vai ter mais alguma coisa. Meu presente do Dia dos Pais é uma barriga desse tamanho. Caralho. Não, é porque amanhã tu ia saber que ia ter alguma coisa. Amanhã? Agora, quando é o Dia dos Pais? Amanhã. Ah. A gente tá falando do quê? Ele tá esquecidinho. Mas essa festa é só pra ganhar dinheiro, né? Então, não, é só pra se engordar. É só pra se engordar um pouquinho. Fazer, comer um docinho. Ó, engordar um pouquinho, não direi, né? Essa aqui, pra mim... Foi a melhor. Eu acho também. Bom, tem mais? Acabou. Meu café também já acabou. Então acabou até o vídeo. Então o vídeo de hoje não foi dentro do Coliseu ou dentro do Fórum Romano, mas foi uma coisa característica aqui da Itália, que são os doces. É. Eu acredito que bateu uma fome aí, fala a verdade. Escreve nos comentários, porque quando eu tô vendo um vídeo que alguém aparece comendo, me dá fome. Mas eu quero também saber qual é o doce típico lá no Brasil pela festa dos pais. Pessoal, nos comentários. Escreve aí, arrebenta de comentar, porque a gente vai deixar na descrição o nosso novo canal. Eu tô repostando, tô dando uma repaginada nos vídeos antigos e tô começando a repostar lá. Eu vou postar um antigo e um novo, ok? O que que acontece? Por exemplo, hoje eu posto o de hoje e um antigo. É, hoje vai ser o primeiro vídeo do canal. Então quem não viu, já aproveita para ver o primeiro vídeo e eu vou colocando esses vídeos duplos, né, lá no outro canal para ver se a gente consegue mais acesso por lá. Aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado, tá, porque se vocês procurarem Roma 2020 sem o TV, vocês não vão achar, tá? Ele é muito novo, o YouTube ainda não encontrou lá, não botou para encontrar. Então tá no primeiro comentário fixado e anexado na descrição do vídeo. Perfeito. Um grande abraço a todos e tchau!